Olá, amores! Hoje eu vim trazer a resenha do livro Manuela dos Anjos, do autor L.C. Bordin. Vocês não conseguem imaginar a minha alegria de estar gravando de óculos, que eu consigo me ver na telinha da câmera. Porque antes eu vi um borrão e não conseguia me ver. Agora eu consigo me ver. Agora eu vou ficar olhando pra cá. Pra cá, não pra cá. E aí vai bugar tudo. Eu recebi o livro Manuela dos Anjos, do autor L.C. Bordin, pra eu fazer uma resenha. E aqui estou eu pra falar um pouco desse livro. Ele tem cerca de 168 páginas, mas eu numa sentada eu li. Eu só não li num dia só, por causa que eu comecei a ler à noite, aí eu fui dormir e no outro dia de manhãzinha eu terminei. Então, pra vocês terem ideia de como o livro é curtinho e a narrativa é envolvente. Manuela dos Anjos vai contar a história do Pablo, pai da Manuela, que ele começa o livro preso. O porquê ele tá preso a gente vai descobrir no livro, porque ele conta. Bem no começo do livro, ele começa a contar pra um estranho que apareceu na cela dele, querendo saber a história dele, o porquê dele estar preso, o que ele fez pra estar preso e por que que a Manuela tá no meio disso. E através dessa narrativa do Pablo tentando explicar o motivo da sua prisão e o motivo dele ser inocente, como ele se diz, a gente vai conhecendo um pouco mais da vida do Pablo, desde quando ele era criança e morava no interior, bem interiorzão mesmo, trabalhava com a família na fazenda. E a partir dessa história dele toda na fazenda, das dificuldades e das coisas que ele amava na fazenda e na vida do interior, ele começa a mostrar um pouquinho do pano de fundo do que acontecia durante o fim da ditadura militar, que é um tema que fica como pano de fundo do livro, mas tá bem presente na história. E é nessa vida da fazenda que ele conhece a mulher por quem ele se apaixona perdidamente, que é a Carol. E depois de muitas coisas que eles passaram, depois de muitos conflitos com os pais e tudo mais, eles acabam se casando e tendo a Manuelinha. E aí, o Pablo decide realizar o sonho da vida dele, que é ir pra cidade, morar na cidade, viver na cidade e ter uma vida urbana. Mas ele não esperava que as coisas fossem tão difíceis e não esperava que a Manuela acabasse ficando doente e ninguém conseguisse descobrir o que estava acontecendo com a Manuelinha. O livro, ele retrata bem isso, essa saída do campo, de uma vida que o Pablo já estava acostumado, que não era uma vida de fartura, mas era uma vida onde todo mundo tinha o que precisava para sobreviver. Foi exatamente o êxodo rural, onde ele viu que a vida na cidade nem sempre é a melhor, na verdade, é muito complicada, principalmente pra quem já estava acostumado a viver no campo. A vida da cidade é uma agitação, não é todo mundo que se conhece, não é todo mundo que se ajuda. Então tem aquela dificuldade que o Pablo, a Carol e a Manuela têm que enfrentar. A escrita do livro é muito envolvente e muito rápida. O autor, ele soube escrever de um jeito, vamos dizer assim, um pouquinho mais culto do que as escritas que a gente vê hoje em dia nos livros, que é uma escrita mais facilitada, mas de um jeito culto que não atrapalhe quem ainda não tem essa pegada tão culta. Eu gostei bastante da escrita do autor. O que me incomodou um pouco foi que em certos momentos parecia que ele repetia exatamente o que ele tinha dito no parágrafo de cima, no parágrafo de baixo, com outras palavras. Outra coisa que eu senti falta, mas eu já falei com o autor, foi da presença da Manuela no livro, até porque ela tem um nome no livro, né? Manuela dos Anjos. Mas o autor já explicou que isso foi proposital e que a continuação do livro, a Manuela vai aparecer mais. Outro ponto também que eu achei que ficou um pouco confuso foi que em alguns momentos o Pablo narrava acontecimentos onde ele não estava presente. Então, como o livro é narrado em primeira pessoa, é o Pablo contando a história dele, em alguns momentos fica estranho ele estar contando o que aconteceu, por exemplo, na delegacia de polícia, ou a conversa que duas pessoas teve e ele não estava lá para ouvir. Eu acho que isso pegou um pouquinho, mas foram poucas as partes que isso realmente aconteceu. Tirando isso, o livro é uma fofura, é super rápido de ler. A Manuela, ai gente, ela é uma menininha de 4 anos tão encantadora que mesmo ela não aparecendo tanto no livro, ai, eu fiquei apaixonada por ela porque ela é um menininho gostoso. E juro pra vocês que quando eu terminei de ler o livro, eu até fiquei com vontade de ter uma fazendinha. Mas isso não vai acontecer porque eu não gosto de mosquito. Falando sobre os aspectos físicos do livro, a gente começa com essa capa maravilhosa, super sutil, igual é a história do livro, uma coisa angelical, uma coisa doce. E claro que o responsável por fazer essa capa maravilhosa é o Marcos Palas, que, gente, eu amo as capas desse cara, eu vou deixar linkado aqui em cima várias capas que ele já fez e que eu já resenhei livro com capas feitas por ele, pra você ver como as capas são incríveis. O livro foi lançado pela Garcia Edizioni. Edizioni? Editora, né? Editora em italiano, como vocês podem ver. Falo muito italiano. O livro foi lançado pela Garcia Editora
E eu gosto bastante do acabamento interno dos livros deles, porque todos os livros que eu já tenho dessa editora têm as folhas amarelinhas, com uma gramatura bem grossa. E esse livro, em principal, tem a gramatura da folha bem grossinha. Você pega, assim que você passa a mão pelas folhas, você vê como a folha é grossinha, é uma coisa incrível. Isso é bom porque você não consegue enxergar a letra do outro lado da folha aparecendo no lado que você tá lendo. As letras do livro também são bem grandinhas, são muito grandes, então isso faz com que a leitura passe mais rápido. E eu só consigo pensar na minha mãe falando como ela odeia livro de letra pequena, imaginando que ela ia amar ler esse livro por causa que as letras são enormes. Diagramação é uma diagramação bem simples, com poucos detalhes, e que foi assim, combinou bastante com o livro, porque o livro tem toda essa simplicidade, tem toda essa fofura. Uma das coisas que eu considero muito interessante nesse livro é sim o pano de fundo se tratar durante o final da ditadura. Eu acho que é importante a gente saber como era a vida das pessoas naquela época, e o autor retratou muito bem isso. Então, se você gosta de um livro com uma pitada de política, mas ao mesmo tempo com uma história doce, com um tiquinho de romance, toda encantada, toda linda e que retrata realmente a vida real das pessoas, esse é o livro pra você. Eu tenho certeza que Manuela dos Anjos, com a Manuelinha, vai encantar você, assim como ela encanta todas as pessoas que tem ao redor da vida dela. O livro tem uma história leve que me fez quase chorar em alguns momentos, e ao mesmo tempo mostra como a política e como a polícia e tudo mais pode ser injusta e até corrupta em algumas horas, e também mostra que a doçura de uma criança e tudo que ela acredita pode fazer o seu dia cada vez melhor e cheio de esperança. É isso, eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Não esqueçam de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho, porque o YouTube não manda mais notificação se você não ativa o sininho. E se você não curte, você pode estar inscrito, que ele não vai ligar e não vai mandar meus vídeos. Então já curte, se inscreve, faz todas essas coisas aí. Se você gostou do livro, ou já leu, ou quer ler, ou qualquer coisa, comenta aqui nos comentários, que eu adoro responder os comentários de vocês. Eu tô sempre lendo todos os comentários e respondendo assim que possível, então comentem, por favor. E por último, não esqueça de assistir o último vídeo aqui no canal. É isso, um beijo!